Gente, vamos ou não? No vídeo de hoje eu vim falar sobre o meu Kindle. Eu comprei um Kindle ano passado, novembro, dezembro, se eu não me engano. Por que principalmente? Porque em 2023 eu coloquei uma meta de ler mais, porque eu não tava lendo nada, sabe? A gente fica muito Instagram, YouTube e acaba perdendo o hábito de leitura. E aí eu queria criar esse hábito, entendeu? Eu já teve uma época que eu lia mais, mas aí eu perdi. E aí eu coloquei como meta ler 10 livros esse ano de 2023. Eu sei que 10 livros é pouco para muita gente, porque eu sei que tem gente que lê o quê? 2, 3 livros por mês e tal. Mas para quem não tá valendo nada, 10 livros eu acho que é uma ótima meta para começar, porque também não adianta eu colocar 3 livros por mês e ficar bitolada. Eu queria que fosse alguma coisa mais leve e aos pouquinhos. Inclusive já bati essa meta, tá, gente? Estamos em outubro e eu bati a meta já. Acho que eu já tô no 12º livro, se eu não me engano. E o Kindle me ajudou demais, porque o Kindle é um. Ele é esse aparelhinho aqui. Bem pequenininho, ó. Quase da palma da mão, ó. E ele cabe em bolsa, em tudo. Então dá pra você levar pra qualquer lugar fácil. Porque uma das coisas também que antes me incomodava. Não é nem incomodar a palavra, mas se me incomodava. Era que eu lembro que eu tava lendo um livro e eu tenho uma bolsa, que assim, gente, eu não sou a pessoa da bolsa, de aquele tem aquele tanto de bolsa. Bolsa pra mim tem que ser útil, sabe? Eu não sou aquela pessoa que usa bolsa de enfeite, faz parte do look, não. Tem que ser útil. E aí tem uma bolsa minha preta, que eu vou com ela pra tudo quanto é lugar. E esse livro não cabia nessa bolsa, então, por exemplo, pra viajar. Eu sempre viajo, aí eu levo a mala de mão, talvez uma mochila, e a bolsinha ali que vai comigo, entendeu? Que qualquer lugar que eu paro, posso tirar e ler o livro. Só que meu livro não cabia, né, nessa bolsa. Eu ficava assim, oh, meu Deus, olha só, agora eu vou levar esse livro e virava um trambolho o livro. Porque tem livros que são maiores. Aí foi uma das coisas também que eu pensei, um Kindle vai atender, porque esse Kindle cabe assim, tranquilamente na bolsa. Ele cabe em qualquer lugar, assim, fácil, sabe? É leve, qualquer coisa você tá com ele ali na mão. A vantagem do Kindle também, que eu baixo o aplicativo no celular, porque já aconteceu de eu estar num lugar, igual, tô numa consulta médica, esqueci meu Kindle. Eu leio no celular mesmo, entendeu? Não é o melhor do mundo ler no celular, não gosto muito pelo aplicativo do Kindle. É bem bom, mas não é o melhor do mundo. Até porque ele sabe também que a tela cansa as vistas e tal. Ler no Kindle é muito melhor que ler no celular. Mas se você tá naquele livro ali que você tá gostando e tal, esquece o Kindle, você pode continuar lendo do celular, porque é sincronizado. Então isso aí também acho que facilita. E aí foi isso, comprei o Kindle e coloquei como meta e consegui atingir. Fora que o Kindle, no Kindle os livros são mais baratos. Você até tem, na Amazon tem aquele Kindle Unlimited, sei lá como é que fala, Unlimited. Falando em português. É inglês a palavra, mas pra vocês saberem do que eu tô falando. Aí lá você assina, acho que é R$19,90 por mês ou R$9,90 e você pode ler quantos livros quiser que esteja disponível ali. Eu até cheguei a assinar uma vez, só que assim, me travou também, sabe? Porque às vezes os livros que eu queria não tinha lá. Aí acabou que pra mim não valeu a pena, mas dependendo, vale a pena pra você. E aí foi isso. E aí eu quero mostrar meu Kindle pra vocês. Não sei se pra quem tá pesquisando para ver se acha que vale a pena. Acho que vale muito, muito, muito a pena, tanto de questão de incentivar mais a leitura, quanto é mais barato, né? E também você não fica com tanto de livro na sua casa. Tem gente que gosta também de exposição, e livro é uma coisa, gente, que assim, aí você compra. Eu não sou apegada, tem gente que é apegada a livro. Aí você compra, lê o livro e fica ali parado. Eu não ligo, por exemplo, de emprestar os outros e tal. Porque eu fico assim, não, li o livro, comprei, tá ali. E agora no Kindle tá aqui, você nem vê fisicamente, entendeu? Mas é isso. Aí, ó, ele é assim, igual eu falei, tamanho da palma da minha mão. Da palma não, meu, tamanho da minha mão. Ó, pra vocês verem. O meu é o mais simples, que é de 400 e pouco, eu acho, ou R$ 500, 479 ou R$ 500. Vou colocar aqui na tela. Mas eu vou deixar o link dele aqui na descrição, pra vocês, se vocês quiserem saber mais detalhes. Aqui, ó, isso aqui é a capa do livro. É uma configuração que você faz que na hora que você bloqueia, fica a capa do livro, que é a Bíblia. É porque eu tava lendo a Bíblia. Dá pra ler a Bíblia daqui também, gente. É muito bom, porque. Quer ver, ó? Deixa eu colocar aqui. Você toca aqui na tela? Ah, não, esse aqui é porque tava com capa, gente.
Eu vou mostrar a capa também. Aí, como eu tô acostumado com a capa, é só abrir a capa que o livro abre. Eu vou mostrar pra vocês também. Mas aqui, ó, é só você clicar no botãozinho. Aí, ó. A tela tá escura porque você pode escolher também, ó. Você pode escolher. Deixa eu colocar aqui de perto que vocês vão ver. Você pode escolher, ó, por exemplo, aqui tá a tela escura, que é modo noturno. Você desativa, ela fica branca. E olha como que ela fica igual uma capa de. Igual uma página de livro mesmo. Aí aqui você clica, vem pra tela inicial e olha os livros que você tá lendo. Igual que eu tava lendo a Camareira também, ó. Aí tô aqui, não vou nem mudar porque é o capítulo que eu tô. Aqui uns que eu já, tudo que eu já li, tem uns novos. É porque aqui nem estão todos os livros que eu li, que eu antes eu tava lendo na conta do meu irmão, que ele tinha Prime e eu não tinha. Só que agora eu baixei o Prime, mas aqui não faz diferença, tá? E aí eu loguei na minha conta, mas eu li muitos livros na conta do meu irmão. E aí, a Bíblia, olha o que eu achei legal da Bíblia. Você abre a Bíblia. Aí você clica, dá dois cliques aqui, aí clica nesses pontinhos aqui, ó. E aí vai pro livro que você quer. Aí vamos supor que eu quero. Sei lá, qualquer um livro, Isaías. Aí você escolhe qual o número que você quer. Vamos supor, eu quero 35. Aí já vai pro 35, entendeu? Eu cliquei no 22 sem querer, gente. Eita, só porque eu tô mostrando, isso quase nunca acontece. Vamos lá, Isaías. É porque também eu tô de lado, né? Aí vamos supor que eu quero 22. Foi pro 22, tá vendo? Aí segue daqui. E aí eu escolho, ah, eu quero Isaías 7, aí eu vou aqui no 7 ou no 8, aí vai indo, entendeu? Aí, ah, quero outra passagem. Aí você vai escolhendo aqui, isso eu achei bem legal, porque imagina se a Bíblia estivesse aqui passando de pouco em pouco, né? É gigante. Aí é isso, aqui é a tela inicial que fica os livros, aqui uns recomendados. Esse aqui eu já até li, assim começa. Semelhante aos livros que você já leu. E aí é isso, a bateria dura muito, tanto que nem sei qual foi a última vez que eu carreguei. E você pode ir mudando, você pode levar os livros de uma vez, entendeu? Igual aqui, se você quiser. Ah, deu concluído. É porque eu abri um livro que eu já tinha lido, assim que começa. A Bíblia, acabei de abrir. Isso é um pouco lento, viu, gente? Pra gente que tá acostumado com celular, aí dá a impressão que ele é um pouco lento. Mas é porque é um livro, não é um celular. Aí aqui é a camareira. Aí você abre, continua da onde você quer. E sempre você sincroniza. Ah, não, não é aqui não. Eita, aqui. Tem uma página. Aqui, ó. Sincronizar com a última página lida. Que aí se eu li lá no celular, eu sincronizo aqui, entendeu? Bem legal. Aí você pode ir configurando, por exemplo, percentual de leitura. Eu gosto dessa configuração de tempo restante do capítulo. Porque eu sei que às vezes eu gosto de ler de capítulo em capítulo. Por exemplo, eu vou dormir. Aí eu vejo que falta 28 minutos, eu calculo. Nossa, 28 minutos para eu acabar o capítulo. Será que eu começo ou vou para outro livro? Ou então, falta. Esse capítulo só tem 7 minutos. Aí então dá para ler uns dois capítulos. Que aí eu calculo assim, entendeu? Para eu não começar e não saber que horas que eu vou parar. E aí é isso, gente. Mostrei bem de pertinho pra vocês. Eu amei. Tá? Pra mim foi super útil. E aí tem a capa. Eu acho que vale muito a pena você comprar a capa. Que aí aqui, ó. Pra você bloquear ele quando ele não tem capa, você aperta o botãozinho aqui embaixo, ó. Que é esse botão aqui. Aí fica com a capa do livro. Viu que agora tá a camareira? Só que isso é uma configuração. Você pode também. Tem uma configuração que você coloca de não ser a capa do livro. Sei lá, talvez você não quer que fique à mostra se você não tem capa, se você não tem essa capa aqui, o livro que você tá lendo. Outra coisa também, foi até bom ter tocado nesse assunto. Uma coisa, eu sei que, não sei se alguém já pensou isso, com certeza já pensou isso, mas, por exemplo, um lugar que eu amo ler, que eu acho que é ótimo para ler no avião, quando você vai viajar. Eu não gosto muito de avião, viu, gente? Não gosto de viajar de avião, eu tenho um pouco de medo ainda. E ler me distrai muito. E às vezes, sei lá, uma viagem, ainda mais eu que estou em Salvador, né? Minha família toda em Minas, Espírito Santo, é longe. Então vai dar uma hora e meia de viagem, de voo. Então, 1 hora e meia, aí o voo passa assim e você é super avançando na sua leitura. E por que que eu tô falando isso? De ler no avião? Todo mundo vai saber o que você tá lendo quando você tá com um livro, entendeu? E sei lá, você quer ler um livro que você não quer saber que as pessoas estão sabendo que você tá lendo. Não sei.
Sabe? Que muita gente pode te julgar pelo livro que você tá lendo, entendeu? Coisa da minha cabeça, coisa da minha cabeça. Ou não só no avião, você tá numa. Esperar consulta também é ótimo ler, porque ainda mais médico, que às vezes demora, passa rápido. E aí as pessoas vão ficar vendo a capa do seu livro que você tá lendo. E às vezes você não quer que as pessoas ficam vendo o livro que você tá lendo, entendeu? Eu penso nisso, não sei se vocês já pensaram nisso. E aí, aqui é a mesma coisa, só que quando você usa a capa, eu gosto de deixar a capa do livro, porque eu uso capa. A capa é super simples, ó, você encaixa aqui. E a vantagem da capa é a seguinte, aqui, ó. Você fecha, aí o livro apaga. Aí você abre, o livro nem vai para a capa, nesse caso. Quer ver, ó? Vai para onde você tá. Por exemplo, tô lendo a Camareira. Acabei de ler, fecho. Não, beleza, amanhã eu vou começar a ler. Aí eu abro, vai direto para onde eu parei, entendeu? Como se fosse um livro mesmo. Essa capa, gente, tem na Amazon também, eu vou deixar o link aqui. Só que na época eu não comprei junto. E eu, vou ser bem sincera, acho um pouco caro, tá? E aí eu comprei na Shopee. E super funcionou. Tem o mesmo ímã aqui, tá? Eu comprei na Shopee, eu vou deixar o link da Shopee aqui pra vocês também. Eu acho que vale a pena. Eu acho muito importante até ter capa, porque até você coloca na bolsa, sei lá, ficar encostando direto na tela pode arranhar, não sei, sabe? Então é isso. Minha dica do Kindle é essa que eu amei, acho que vale muito a pena. Se você tá querendo começar a ler mais e tal, o Kindle me ajudou. E coloca como meta, igual agora o ano tá quase acabando, né? Outubro já. Coloca como meta de 2024 aí. Ou então até, aí começa até esse ano já de uma vez, pode contar. Pode colocar, minha meta de 2024 é ler 10 livros, mas os que eu vou começar a ler a partir de agora já tá contando para 2024, não é roubar isso, que é importante você criar o hábito. E eu coloquei essa meta e deu certo. E, gente, uma coisa, não sou aquela pessoa que entende livro, leitura, não. Então, por isso que é bom falar aqui para você que também não entende muito. Um conselho que eu dou é leia livro que te prende, que você goste, tenta descobrir o que que você gosta, sabe? Porque muitas vezes eu começava a ler livro que, tava na moda, só que é uma leitura que não me prende. Aí, ainda mais livro, às vezes, técnico demais, eu gosto de ler alguns livros, assim, meio que de autoajuda, sabe? Livros que tem coisas técnicas, mas eu sempre gosto de ler ele com tipo de livro que eu gosto. Por exemplo, eu amo romance. Até uma coisa que eu descobri, eu não sabia, vou ser bem sincero, que romance não é só história de amor. Eu achava que era. Quando eu falava livro de romance era história de amor. E não, é a forma que o livro é escrito. Eu acho que é um negócio assim. E eu gosto, eu amo história de amor, eu amo suspense. Igual esse livro que eu tava lendo aqui, ou Assim que é Assim que Acaba, É Assim que Começa. Eu amo esses tipos de livros, tá? Nossa, o Assim que Acaba é um livro que eu ficava viciada. Era livro que eu ficava assim, meu Deus, eu preciso ler, preciso ler. Eu ia pra praia, eu levava o Kindle. Eu ia, sei lá, por todo lado eu levava o Kindle. Ficava lendo, lendo, lendo. Porque foi muito bom. Tanto que eu li ele, acho que menos de uma semana. Foi menos de uma semana, eu acho. Foi papum. E aí o Assim que Começa também. Mas o Assim que Acaba é muito bom. É Oito Vestidos de Dior, que é um livro de suspense. Tem suspense também, porque não é suspense de medo. Nem sei se é suspense, tá, gente? É o jeito que eu interpreto, porque eu não entendo muito. Mas é um mistério, não é suspense. Tem um mistério todo por trás dos Oito Vestidos de Dior, de Edson. Muito bom também. Então, assim, tenta identificar o tipo de livro que você gosta e lê essa linha, sabe? Por autor. Você olha um autor que você lê um livro e gostou muito, tenta ler outro livro dele. E se você quer livro, assim, porque livro também, gente, é muito importante pra gente evoluir, tá? Esses livros, tem gente que odeia, mas pra mim, livro de autoajuda. Não é autoajuda, mas livros que fala sobre as coisas, sobre a gente mesmo. Eu não sei se eu tô sabendo expressar bem. Por exemplo, talvez você deva começar com alguém. É um livro que eu gostei de ler, mas é um livro assim, não é aquele livro que eu ficava fissurada querendo saber o final. Mas é um livro que eu senti que eu aprendi muito. Tem um livro que chama Pais que Evoluem, que é um livro que todo mundo acha que é para pai e mãe. É também para criação dos filhos, mas eu li ele e eu gostei demais porque ele fala de como que funciona o cérebro da criança. Então muitas coisas que pelo menos para mim, tá, que eu li lá, eu me enxerguei na criança também, entendeu? Tipo, muita coisa que às vezes você faz hoje que é impacto da forma que você foi criada. E aí isso faz se refletir,
Você entendeu? Nossa, virou um vídeo super motivacional, mas eu gostei muito desse livro. Mesmo que você não é pai e mãe, é um livro que eu gostei muito de ler, que me interessa muito, é isso, sabe? Esses assuntos sobre cérebro, sobre como que funciona o corpo humano, como que funciona a cabeça das pessoas, isso me interessa. Talvez por isso que eu achei tão interessante, entendeu? É, agora teve um livro também que eu não acabei de ler ele ainda. Eu devo ter lido uns 60% e fui deixando, porque é um livro denso de ler. Antes eu não entendia o que as pessoas falavam. Aí quando eu comecei a ler esse livro, eu falei, esse é denso, é difícil, que chama CNV, que é Comunicação Não Violenta. Um ótimo livro também, pra você. É, fala disso também, da cabeça do povo, sabe? Da nossa cabeça, de como que. Como se comunicar, como que às vezes que. A forma que você se comunica, talvez você tá sendo agressivo com alguém, nem tá sabendo. Você consegue identificar quando as pessoas estão sendo agressivas com você. Porque tem coisa que os outros falam e falam assim, nossa, pegou e você não entende por que a pessoa tá sendo agressiva, entendeu? Talvez a pessoa nem sabe disso. Então você consegue identificar isso, sabe? Mas é um livro bem denso também, que eu nem acabei de ler. Eu tenho até que voltar a ler ele bem devagarinho. Ele é um livro que é bom se ler devagar e refletir. Ler devagar e refletir. Mas é um livro muito bom. Você tá procurando evoluir aí, é muito bom. Mas é isso. Estende demais esse livro. Então, Kindle, compre um Kindle se você tá querendo ativar esse modo leitura em você. E tem gente que gosta de livro físico, né? Eu tenho até amigas minhas que conversam assim, ah, mas eu gosto do livro físico, eu gosto de riscar, eu gosto. Aí tudo bem. Compro o livro físico também, mas o Kindle pra mim, que tava querendo iniciar, foi ótimo, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se quiser comprar o Kindle, saber todos os detalhes do link tá aqui na descrição. Curte meu vídeo, por favor. Compartilha com quem quer saber sobre esse assunto. E deixa o like, eu já falei, curti a mesma coisa. E se inscreve no meu canal, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!